Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos a um episódio de Skyblock. ó, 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 eu tô gravando esse vídeo em seguida do último, então eu não sei como as coisas estão indo, então não vai ter como comentar muito o que vocês vão ter me ensinado no vídeo, ok? Mas mesmo assim, eu já queria pedir a meta de 4 mil likes. Lembrando que se bater 4 mil likes, eu vou estar tá fazendo um especial do Skyblock de meia hora. Quem sabe eu trago um participante até, eu vou ver se vai dar. Mas é isso, bom, vamos continuar aqui o vídeo. No último episódio, a gente fez essa plataforma aqui de terra, tanto que falta até duas terras aqui. Pra virar grama e spawnou mobs nela. Talvez eu faça uma mob farm. Eu tô pensando sobre ainda, mas por agora eu tava dando uma olhada aqui nas conquistas aqui ó. E eu descobri que tem uma conquista só para coisas sobre baú. Bom, aqui tem bastante coisa que a gente podia fazer né? Só que aparentemente é tudo uma ordem. Eu não entendi se isso é tudo uma ordem aqui. Olha, eu acho que eu gostaria de seguir essa ordem aqui. Primeiro, tipo, é o Sky Factory 4, depois do enriquecimento. Acho que é isso. E que, que é isso daqui? Caraca, tem um Tink Loader. Olha isso aqui que legal. Bom, hoje eu queria fazer. Uma coisinha um pouco mais básica. Que eu quero fazer uma Tinker's Construction to Station. Nossa, esse bagulho é brabo, hein? Tá bom, ó. Então vamos colocar aqui um Tinkers. Bom, eu acredito que seja ó, a Crafting Station. A gente já fez brincando, né? Eu acho que seja essa aqui, ó. Tool Station, né? Deixa eu ver como craftar ela. Ó, eu preciso de uma crafting table normal e um Blink Pattern que faz com duas madeiras e dois sticks. Deixa eu ver como, se eu consigo fazer aqui. Ó, aqui vai ter duas madeiras e aqui vai ter dois sticks. Já deixa um S aqui para crafting table. Né? Será que eu tenho solto aqui? Não sei. Então a gente vem aqui, pega aqui. Bloc, bloc. Beleza. Rolling into the station. Legal. Ganhou até uma conquista aqui, ó. Achei legal, achei legal. Bom, hum, tá ficando meio bagunçado isso aqui, né? Eu tenho que arrumar, arrumar um episódio só pra gente arrumar aqui. Tá, eu vou colocar. Vou deixar aqui por enquanto. E também, se a gente olhar aqui, ele fala abrir gente craftar uma Tinkers Construct Extension Table. Vamos fazer esse item aqui, então. É, esse daqui. Bom, eu preciso de um Blank Pattern e uma madeira. Ah, esse é mais barato. Tem aqui no meu inventário os itens, ó. Blank, block, o que, que eu fiz agora? Ah, pronto. Nossa, os dois é quase igual, né? Só muda um pouquinho aqui na frente. Esse daqui é pra mim. Eu acho que é pra eu moldar esses patterns aqui. Pra mim, exemplo, fazer um cabo de picareta. Não, aqui é a ponta da picareta que é o cabo? Acho que é isso. Eu não sei, eu sou bobo. Tem um creeper aqui. Legal. Acho que esse aqui é um arco, né? Enfim, e aqui é pra. Eita! Legal, eu, eu nem imagino pra quem que é aqui Tá, deixa eu olhar aqui as conquistas Tá, a gente tem que craftar uma madeira bruta e esse daqui Dá pra mim fazer? Dá? Olha, a gente tá tendo todos os itens Que sorte, né? Como que funciona esse daqui? Eu boto o pattern, o bloco E uma barra, né? Ah, aqui tem uma instrução aqui pra tudo Que legal, tá, deixa eu ver a próxima conquista Pattern chest, tá bom, deixa eu ver Como que faz esse pattern chest Um baú e um blank pattern, tá bom Eu devo ter aqui os itens pra fazer isso Um, dois... Pó, pó, pó. Beleza, coloquei ele aqui. Como que funciona? Mas eu posso colocar um? Ah, entendi. Beleza. Tá, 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 tá. Tamo grafitando muita coisa aqui e eu não tô entendendo nada. Vamos com calma, tá? Vamos tentar fazer uma picareta básica aqui para ver se a gente consegue. Eu quero fazer. Eu tenho algum material legal aqui? Eu tava pensando aqui. Será que dá para fazer alguma coisa de madeira bruta? Eu vou deixar umas madeira bruta aqui. Eu acho que só isso, eu quero tentar. Eu também vou pegar de pedra aqui, né? Só para, né? Entendeu? Só para, entendeu? Só, entendeu? Não falei nada, né, galera? Se eu quiser craftar uma picareta, eu clico aqui. Se quiser, ó, pra craftar uma picareta, eu preciso desse xizinho, de um graveto e da ponta da picareta, tá bom? Como é que faz aqueles pattern mesmo? Tem que fazer mais deles, eu acho. Então, acredito eu que se eu colocar ele aqui, eu vou fazer. Cadê? Que? É esse xizinho aqui, eu acho. Ah! Que é? Vou colocar ele aqui. Daí eu vou fazer a ponta da picareta aqui. E vou fazer um do cabinho aqui também. Qual que é dele? Eu acho que é esse. Vamos ver. Daí então eu coloco. Não, eu clico em picareta aqui. Uh, acho que é aqui. Acho que é aqui. Tá. Eu boto aqui esse negocinho aqui e coloco a pedra aqui. E aqui? Aqui não vai? Ah, legal. Tá. Então eu vou fazer um cabinho de pedra. Foi. Tá. Vou fazer uma ponta de pedra. Vou fazer um xizinho de pedra. Foi. E dá pra colocar quantas coisas aqui? Uh, dá pra colocar tanto se eu quiser. Que legal. Tá, beleza. Ah. Um... Hum, tá. Então, dá pra clicar com shift? Não. Se eu colocar o nosso graveto aqui, o nosso x aqui, e a ponta da picareta é pra fazer uma picareta. Uh, dá pra renomear ela ainda. É, ela ganha XP. Como assim? Fizemos uma picareta aqui. Eu não tenho nada pra quebrar de pedra. Então, deixa eu colocar umas pedrinhas aqui só pra testar ela. Ó, tudo. Tu. Ó, essa aqui vai quebrar em. Vamos ver. Um, dois. Quebrou em dois segundos, mais ou menos. E essa, vamos ver. Um, dois. Ah, essa foi um pouquinho mais devagar, eu acho. Tem como ver a velocidade dela? minus speed 4. Aqui é minus speed 4. Ah, a mesma velocidade. Beleza. Eu quero ver se eu consigo. Fazer um Stone Pexel também. Só que daí eu acho que se eu fizer ele inteiro de pedra, até o cabo, talvez ele dure mais. Por falar em durar mais, né? Pra fazer um Stone Pexel, o Stone Pexel é de comode. Ah, é do Pico Twix. Ok. Isso daqui, entendi. Beleza. Tá. Pelo jeito, não tem como fazer uma ferramenta tudo em um ainda. Talvez tenha no futuro, mas por agora eu não sei. Comentem aí. Mas, ó, eu já gostei que dá para pra fazer umas coisas diferentes. Vamos fazer uma espada de pedra inteira de pedra, só para fazer mesmo? Qual que é a lâmina da espada? Nossa, isso daqui é da hora, hein? Deixa eu fazer isso aqui. Vamos ver, vamos ver se fica legal falta pedrinha aqui eu, eu tenho uma de stick? Tenho Vou Fazer mais, mais outra stick aqui Você volta pra cá Vamos montar aqui Espada Opa, o que, que é isso aqui? A minha espada fica nesse? Não A minha espada fica nesse? Não A minha espada fica nesse? Não Tá, minha espada não encaixa em nenhum Tá bom Eu dei uma mudadinha aqui nas coisas E vamos ver se agora vai Cadê? Aqui Não Sim, foi Beleza Eu fiz uma espada inteira de pedra E eu quero ver o que ela muda Ó, se eu segurar o shift não, Ela dá 5 de dano E tem um Ah, não sei, vai várias coisas, galera. A durabilidade dela é 17 só? Nossa, que ruim a durabilidade. Não, tá, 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 tá. Tudo bem. Por enquanto, é só pra testar mesmo, então a gente não precisa se preocupar. Deixa eu só fazer um baúzinho, só pra guardar essas coisas dos tinkers, porque eu ainda não entendi esse mod, mas eu quero entender, então a gente vai mexendo nele com o tempo. Tá bom. De qualquer forma, ainda tá indo tudo bem. Deixa eu pegar umas massas aqui, que a gente pode sentir fome, né, galera? Eu tava olhando, outra coisa que eu queria mexer é com o storage, que é armazenamento, por causa que a gente tá com problema de espaço e eu gosto de ter tudo em um lugar só. E olhando aqui, a a gente tem como fazer backpack Então deixa eu ver aqui, ó Backpack Pra quem não sabe, backpack é tipo uma mochilinha um, como que faz? Não tá escrito aqui como que faz Tá, mas tem como fazer backpack normal A gente consegue com dois couros e dois gravetos A gente não tem isso agora Então não tem muito que fazer ainda não Então se alguém souber é o jeito de conseguir essa backpack que Já dá um toque, galera, beleza? De qualquer forma, no último episódio A gente fez a sapling de Cottonwood Deixa eu ver se ainda tem ela aqui Aqui, ó, Cottonwood Sapling Eu tava olhando aqui nas conquistas E depois da Cottonwood A gente faz a linha que a gente pode fazer uma cama. Então eu queria começar fazendo uma cama hoje, que eu acho que seria uma coisa boa. Eu percebi que na chuva, quando tá chovendo, as coisas aqui vão mais. Nossa, olha que legal. Vai mais rápido quando tá chovendo. Nossa, mas você vai essa semana ainda da árvore? Ah, foi, beleza. Tá, dropou quantas linhas? Mais três. Outra coisa que eu percebi também é que dropa muito pouca linha. Então precisa de. Nossa, ainda tá longe do que a gente precisa. Tá. Por enquanto eu não vou fazer isso agora, não. Outra coisa que é legal a gente fazer é vir da Cottonwood, agora, a gente pode fazer aqui, ó, a Tim. A teen Sapling. Então eu quero ver, porque a é o nosso primeiro minério, galera. E eu Quero muito começar a mexer com minério. Então, para conseguir ela, tem como? Ué, o único jeito de construir ela é assim? Que isso, louco? Então eu tenho que conseguir o quê? Ih, me ferrei, galera. Não sei como fazer isso aqui, não. Opa, gente, ó. Eu achei um jeito legal aqui, ó. Se a gente vir aqui e misturar resina de osso e gravel com uma flint, acho que dá. Só que o problema é. Ah, a gente tem flint sim. Tá. Uma flint, duas de gravel. Vou pegar quatro. Uh, osso, um, dois, três, quatro. E faltou qual mesmo? Acho que é de clay, deixa eu ver. É de clay, quatro. Tá. Vamos tentar craftar. Ah, ó, agora já foi. Beleza. Temos dois tin Amber. O que, que eu faço com o tin Amber? Uh, se eu esquentar ele, ele vira uma barra de tin, Olha, aí já tá interessante, mano. Aí já me interessei. Porém, eu sei que se eu fizer uma barra de tinho, talvez não seja o que eu precise. Mas vamos tentar mesmo assim. Vou esquentar aqui. Deixa eu pegar um carvãozinho aqui. Carvãozinho. Beleza, vamos esquentar aqui. Temos nossa barra de tin, ó. Não deu nenhuma conquista, então talvez a gente esteja indo pelo caminho errado. U, uh, com isso a gente pode fazer um balde de tin, não interessante no momento. Ferramentas de tin, parece legal. E se a gente esquentar isso num melter, é, ele vira esse molten tin, que eu acho que é com ele que a gente consegue a sapling. Só que só tem esse jeito? É, realmente. Então é o smelting. De qual mod que é isso? Do tinkers, tá bom. Smelting. Ah, beleza. Tá, Para fazer esse smelting a gente precisa fazer uma estrutura com esses blocos aqui do Tinkers que consegue com, com esse bloco aqui louco que consegue como grout. Não consegue grout. Nossa, é mó trabalhão, gente. Meu Deus do céu. Olha isso daqui. Nossa. Deixa de lado, deixa de lado, deixa de lado, deixa pra outro dia. Tamo doente, hoje não dá. Tamo de greve. lá, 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 lá. <laughs> Meu Deus, mano. Que surreal. Isso fica pra outra hora. Deixa eu team pra depois. Vamos ver como fazer. É de carvão. É de carvão. Acho que vai ser mais fácil. Ia ser bom nas primeiras árvores de minério, né? Cadê qual? Aqui, qual. Tá, é só esquentar uma de birch A gente tem alguma de birch sobrando aqui? Eu vou ter que fazer alguma. Vou ter que fazer alguma, então. Deixa eu ver como que faz. A Birth não é tão difícil, se eu não me engano. É só a gente pegar uma de areia e colocar na água. Beleza. Uh, areia, bota aqui na água. Beleza, e a gente esquenta ela. É isso? Nossa, vai ser super fácil. Ó, beleza. Veio uma semente de carvão. Ó, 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 ó. A game até tá uma conquista aqui, hein? Vamos crescer ela e ver no que dá. Tá, cresceu. Nossa, é bonita essa árvore, hein? Primeira árvore que é diferente, eu gostei. Aspas, clica, aspas, clica. Já temos algumas coisas de carvão. Eu quero ver como que eu faço carvão, né? Carvão, carvão, carvão. Aqui, carvão. Pra fazer carvão, a gente precisa de nove. Coal Pieces que a gente não tem ainda Ou oh, de 4 Coal Resin E Acorns, e 5 Acorns, beleza Então, enquanto a gente tá quebrando o Carvão A gente tá ganhando esses dois itens aqui E esse daqui, então acredito eu que a gente Já possa fazer nosso primeiro Carvão, deixa eu ver aqui Já dá pra fazer nosso primeiro Carvão, ó <laughs> Galera, fizemos Carvão E a conquista é colateral, dano colateral Só que tipo, Coal Coal de Carvão, eles fizeram a piada Aqui de dano colateral, dano tipo Carvão não tem como explicar, não tem como traduzir, mas é uma piada de jogo de palavras, entendeu, galera? Deixa eu olhar aqui as conquistas. Depois do carvão, a gente tem que passar pro iron amber. Eita, tô com medo. Deixa eu ver como que faz isso. Iron amber. Para fazer um iron amber, a gente precisa de grevel, carvão, areia e Clay. será que a gente tem tudo isso aqui? Deixa eu só fazer mais duas árvores de carvão só para não faltar coisa ou oh, não? Vai, vamos aqui no louco. Tá, clica aqui e ó, oh, temos, temos, temos. Beleza, tá. A gente vai pegar nosso Iron Amber. Esse bloco é meio transparente. Impressão minha, esse bloco é meio transparente. Olha que legal, tá. Vamos esquentar ele. E A gente vai ter a nossa primeira barra de ferro. A gente fez mais uma conquista aqui. Ó, se para para pensar? Olha aqui ó, Cadê? T. Amber is the color of my dinosaur. <laughs> legal, beleza. Ó, Iron, beleza. Primeira conquista de ferro. Agora a gente tem que fazer uma Iron Sapling. Como que faz isso? Iron Sapling, olha que Bonito, ironwood, nossa! Para fazer uma Iron Sapling, a gente precisa fazer uma Sapling de Acácia e mais um daqueles Melter. Co colocando o que que é isso aqui um I de qual I Bolting iron. Ah, tá. Eu tenho que derreter iron e colocar na acácia. Bom, vamos ver se a gente dá conta de fazer a acácia, pelo menos. Pega uma apple e coloca na água. Eu tenho um apple sapling, não tenho? Aqui, olha. Daí eu venho aqui. Cadê? Pera, o que acontece colocar o carvão na água? O que, que ele fez? Dark Walk sapling. Eu acho que a gente fez alguma coisa que era pra fazer no futuro. Uh, se adiantamos na árvore de lápis lazuli. Olha que legal. <laughs> olha, dá pra gente fazer agora, Já se quiser. Ó, se coloca... Não, a gente não tem vidro. Ou dá? Não sei, mas dá pra gente fazer. Fazer adiantado, se quiser. Caraca, que legal. Enfim, deixa isso aqui de lado. Vamos fazer o que a gente tem que fazer mesmo, que é aqui. Ah, árvore de a árvore de Acácia. A árvore de Acácia com uma semente de maçã que não dropou aqui. E agora dropa? Não, não dropa. Tá, a semente das árvores só dropa quando a gente mesmo quebra. Mas. Ah, eu tenho sobrando aqui. Beleza. Então, se eu fizer aqui uma semente de Acácia, a gente já vai ter o suficiente pra fazer aquele item. Fazer a semente de ferro, né? Deixa eu quebrar isso daqui aproveitando. E eu preciso fazer mais baús só pra coisa de Seple, né? O meu espaço tá muito mal organizado. Espera, eu pensei uma coisa. E se... Como que eu fiz uma barra de ferro? Calma, deixa eu lembrar. Uh, iron ingot Eu fiz a barra de ferro como? Fazendo Iron Amber. É caro fazer Iron Amber? Acho que não. Deixa eu ver aqui. Clica aqui. Clica, clica, clica. Tá, é, eu, não tenho, eu não tenho os itens suficientes. Faltando tudo aqui. Esse aqui é do que? Gravel? Ah, beleza. Tá, eu tive uma ideia muito legal pra esse episódio. Eu vou dar uma replantada nas coisas que a gente já pegou ou já teve aqui na série pra tentar fazer um hopper, que é cinco ferros. A gente vai estar tá dando uma avançadinha? Vai! Fora da ordem, é, mas vai ser legal. Bom, para começar eu preciso dar de gravel, né? Então deixa eu colocar duas séries de, na real, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer seis séries de gravel, sabe por quê, galera? Eu tive uma ideia muito boa, vocês vão gostar. Eu vou plantar elas aqui por enquanto. Vou colocar aqui, ó. Então uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tá, tem um espacinho até para sair aqui. Então vamos crescer todas essas árvores aqui e daí é só começar a pegar tudo. Meu Deus do céu. Que isso? Meu Deus do céu. E que foi isso? Mano, como que isso foi acontecer? Meu Deus. Nossa. Que sorte que eu consegui fazer o MLG. Olha isso. Meu Deus, gente. Caraca. Eu podia ter morrido. Não, não. Sorte que quando cai no Void não perde os itens Mas, meu Deus E se eu tivesse levado dano de queda aqui? Será que eu morria? Eu não sei, eu fiz MLG, né? Por precaução Mas, meu Deus Gente, caraca Tô travado aqui, louco Eu perdi todas as resinas de gravel das árvores Ah, que pena Tá, vamos fazer aqui na nossa ilha Que aqui é a gente não cai no Void, né? Cinco Ah, perfeito Cinco a gente precisa mesmo Caraca, eu ainda não... Nossa, tô desacreditado Eu vou ter que fazer um montão de terra de novo Eu vou fazer em off dessa vez Porque é meio chato ficar fazendo terra, né? Mas, né? Vamos começar aqui já, né? Aqui, ó Uhul. Demora a gente chegar lá, hein, galera. Ó. Uh, recuperamos uma madeira, hein? Nossa, olha isso. Ah, eu tô triste. <laughs> Nossa, foi muito inesperado isso Ok, nossa, eu, eu ainda tô de cara Que eu caí no void, meu Deus, mano Quem achou que eu ia perder tudo, comenta Void, ou qualquer coisa que você quiser, meu Deus Deixando de lado, vamos pegar aqui Os nossos ferros, tá, tô até bobo aqui Pega duas madeiras Um hopper Ó, já fizemos uma conquista aqui Do, do hopper, a gente vai pegar o nosso bonsai Aqui, vai colocar ele aqui E um hopper embaixo uh, Legal, né, legal, né, legal, né Agora eu tenho que, cadê, essa folha que serve, beleza, já eu peguei uma grama aqui. Deixa eu pegar esse bolo aqui. Ó. Pega ele aqui, coloca ele aqui. Que agora eu tenho que pensar alguma árvore que seja muito interessante de eu colocar aqui. A de ferro eu ainda não consegui, né? É, não consegui. Eu me decidi. Por mais que a terra seja muito fácil de fazer, é muito chato ficar quebrando terra, porque é a coisa mais fácil, então não tem muita graça. Então eu vou colocar a sepla de terra aqui e vamos ver como vai funcionar. Ó, tá crescendo aqui. Ó, se agora não for eu vou ficar bolado, galera. Na moral, sem falar que dá pra trocar também. Quando eu tiver de ferro, eu vou colocar só de ferro. Não tô zoando, não, hein? 50%. Ó, tá indo. Tem tá no de boa, né? Tem tá no de boa. C será que vai dropar, mano? Será que vai dropar? Eu, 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 eu tô ansioso, tô ansioso, tô ansioso. Vai. 80%, 90%, 95%, 100%. Ó, não veio nada. Será que vai vir tudo pro baú? Vamos ver aqui, então. Calma. É só que eu uma comediante, antes, né? Nossa, eu ainda tô desacreditado com esse estrago aqui, hein? Tomara que isso daqui ajude a gente, hein? De verdade. Nossa, tô bolado. Na moral, olha isso aqui, Não, não, não. Ah, vocês já viram, né? Não veremos. Quase quei é de novo. Bom, mas pelo menos aí que se eu cair no Void, eu não vou morrer. Mas eu não sei se eu morro de queda, gente. Isso eu ainda não sei. Bom, de qualquer forma aqui, vamos abrir o baú e ver Mas antes, deixa seu like aí se tá gostando Se inscreve no canal, manda pro amigo Deixa seu like aí pra bater 4 mil E é isso aqui, vamos abrir e... Ó, dropou a corne, resina e madeira. Não dropa sapling. Ok, isso é bom de saber. Mas já dropa os itens principais pra gente craftar mais terra. Eu tô feliz com isso. Sem falar que eu dropa madeira ainda, que vai ser útil no futuro. Então é isso. No próximo episódio, ou a gente vai fazer uma mob farm aqui pra fazer os mobs. Eu vou esperar que vocês comentem. Eu vou esperar sair o vídeo pros comentários e tudo mais. Ou avançar pra começar a fazer a árvore de ferro. Mas por hoje já tá muito bom que nós fez uma árvore de minério. Eu tô muito feliz com isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Falou a nós e tchau. Oba.